coração do recôncavo baiano, onde o sol de 1872 batia como um chicote invisível sobre os canaviais dourados, erguia-se o engenho de Santa Cruz, uma casa grande de taipa branca que parecia uma rainha de porcelana rachada pelo tempo. O ar carregava o doce da cana madura, mas nas raízes bebia o suor salgado de quem não tinha nome, de cativos cujas vozes ecoavam baixas como o murmúrio do mar distante. Ali reinava a sinhá Beatriz, mulher de pele pálida como linho importado, olhos frios como o ferro das correntes que tilintavam ao amanhecer. Não era cruel por natureza, diziam as fofoqueiras de Cachoeira. Sua dureza vinha de um marido ausente, um comendador que navegava por negócios em Salvador, deixando para trás uma casa vazia de risos, mas cheia de ecos de ordens e chicotes. Beatriz vigiava tudo, os campos infinitos, os homens na moenda, e especialmente as mulheres da senzala, cujas mãos calejadas teciam redes e curavam feridas com ervas do mato. Mas havia uma voz naquela senzala que Beatriz temia mais que os trovões de Xangô. Chamava-se Ana, uma mucama de 35 anos com dreads amarrados em pano colorido e mãos que pareciam raízes da terra africana. Ana não era só escrava, era guardiã de histórias, curandeira que misturava folhas de boldo com preces a Iemanjá e Xangô, o orixá do fogo e da justiça. À noite, quando o sol se punha como ferida aberta no horizonte, ela reunia as irmãs ao redor do fogo baixo da senzala, um barracão de taipa onde o cheiro de terra úmida se misturava ao suor e às lágrimas. Meninas, sussurrava Ana com voz rouca como o vento nas bananeiras. As palavras são brasas. Elas queimam devagar, mas iluminam o caminho. Seus contos vinham da África distante, rainhas guerreiras como Nzinga, espíritos que não esquecem, vozes que atravessam oceanos em navios negreiros. Não eram rebeliões abertas, mas sementes de dignidade, memórias de quem fora rainha antes de ser mercadoria. As mulheres se inclinavam, olhos brilhando à luz das chamas, e por um instante a senzala virava terreiro sagrado. Beatriz ouvia fragmentos dessas noites pela janela entreaberta da casa grande, cada palavra como agulha em sua carne pálida. Porque no fundo ela sabia, as vozes da senzala podiam derrubar impérios de cana e orgulho. Uma manhã de neblina seca, quando o orvalho ainda beijava as folhas como lágrimas contidas, tudo mudou. Um capataz, com chicote ainda quente do último castigo, correu até a varanda de Beatriz. Sinhá, a mucama Ana falou demais. Contou histórias que incitam os cativos, diz que Xangô vai trazer justiça e o comendador não volta para salvar o engenho. Beatriz, sentada em sua cadeira de vime, sentiu um frio subir pela espinha, apesar do calor. Seus dedos apertaram o leque de marfim, olhos se estreitando como os de uma serpente no mato. Então que ela aprenda o preço da língua solta, murmurou. Acendam as brasas no pátio e tragam a mucama. O sol subia devagar, mas o silêncio da senzala já começava a queimar. O que Beatriz não sabia era que naquela decisão ela plantara a semente de sua própria fogueira. Porque as preces de Ana não eram palavras vazias, eram invocações antigas, e o fogo de Xangô sempre volta para casa. Ana não nascera para ser escrava. Seus pés tocaram a terra da Bahia em 1840, num navio que cortava as ondas como lâmina enferrujada. Veio de uma aldeia nas margens do rio Níger, onde as mulheres teciam histórias como cestos de palha, fortes, entrelaçados, resistentes ao tempo. Sua mãe, curandeira chamada Zula, lhe ensinara. A voz é a primeira faísca de Olodumare. Fala, filha, e o mundo te ouve. Silencia, e o mundo te esmaga. Mas o mundo dos senhores não ouvia. Aos 12 anos, Ana já carregava baldes de água que pesavam mais que seu corpo magro, mãos outrora suaves endurecendo com o corte da cana. Na senzala, encontrou as outras, mães separadas de filhos, esposas sem maridos, vozes que o mar roubara. Foi ali que começou a sussurrar,
não gritos de revolta, mas murmúrios suaves como brisa no terreiro. Escutem, irmãs, dizia nas noites quentes quando o engenho rangia como gigante adormecido. Na terra de onde vim, havia rainha que enfrentou reis com palavras afiadas como machados. Ela não precisou de ferro. Sua língua era sua coroa. As mulheres se inclinavam, e a senzala virava palácio de memórias. Enquanto isso, Beatriz, da janela da casa grande, ouvia esses ecos como veneno lento. Nascera na mesma fazenda, filha de um senhor que tratava cativos como gado. Aos 18, casara com o comendador para escapar da sombra do pai, mas o casamento trouxera só solidão. Sem filhos, sem herdeiros, agarrava-se ao poder sobre a senzala como única criança. Essas vozes vão nos destruir, confidenciava ao espelho, onde via linhas de amargura se aprofundando. O marido escrevia cartas frias de Salvador, prometendo ouro e retorno. Mas Beatriz sabia, ouro não compra paz. Foi numa tarde de calor seco, quando o ar tremia como brasa, que o capataz trouxe o boato. Sim, sinhá. Ana está contando de Xangô derrubando senhores. Os homens na roça param para escutar. Se o comendador souber, vai culpar a senhora. Beatriz sentiu o coração apertar como ferro em brasa. Lembrou da própria mãe, que silenciara uma escrava com chicote quente e pensou: eu não serei como ela, mas não deixarei que me tirem o que é meu. Naquela noite, enquanto Ana tecia rede sob estrelas, sentiu arrepio. Não era vento do recôncavo, mas algo antigo, o chamado das ancestrais. A voz é semente, repetiu para si, sem saber que no dia seguinte colheria o que plantara. Porque no engenho de Santa Cruz, o silêncio não era paz, era o prelúdio de um grito que atravessaria gerações. O amanhecer no engenho de Santa Cruz chegava como ladrão, devagar e sem piedade. O sol filtrando pelas folhas das bananeiras, tingindo o pátio de ouro falso, enquanto os cativos se arrastavam para os campos, correntes tilintando como sinos de igreja profanada. Ana acordou com cheiro de terra seca, o corpo dolorido da noite anterior, mas o espírito vivo com as palavras de sua mãe Zula. A voz não morre, filha. Ela queima no ventre da terra. Amarrou o pano na cabeça como coroa invisível e seguiu para a cozinha da casa grande, preparando o café da sinhá com ervas que acalmavam o coração agitado. Beatriz, já de pé desde a madrugada, andava de um lado para o outro na varanda de madeira polida, pés descalços tocando o assoalho frio, ecoando pensamentos como passos de fantasma. A neblina do recôncavo ainda pairava, poças refletindo seu rosto, olhos inchados de insônia, lábios apertados em linha fina. Eu construí isso sozinha, murmurava, olhando para os canaviais que se estendiam como mar verde de cana. O comendador, em cartas esporádicas de Salvador, falava de fortunas, mas aqui era ela quem mantinha o engenho vivo. E agora uma mucama com histórias de Xangô ameaçava tudo. O capataz, homem de ombros largos e cicatrizes no rosto como mapas de velhas rebeliões, esperava na soleira da porta. Sinhá, o que manda fazer com a Ana? Os homens já cochicham na roça. Se não calar essa língua, vai se espalhar como fogo no capim seco. Beatriz parou, o leque de marfim tremendo na mão. Lembrou de uma noite anos atrás ouvindo Ana cantarolando em língua natal. Melodia suave de rios que levam almas para casa. Naquele momento, sentira inveja. Inveja de mulher acorrentada que carregava um mundo inteiro dentro de si. Mas o medo era maior. Traga-a para cá, ordenou voz firme como aço de lâmina. E acendam as brasas no pátio. Que ela ande sobre o fogo que tanto invoca. Ana foi arrastada da cozinha, mãos sujas de farinha e ervas, olhos encontrando os de Beatriz por instante, não com ódio, mas tristeza profunda, como mãe lamentando o filho perdido. Sinhá, o que eu fiz de errado? Perguntou, voz calma como brisa no terreiro. Beatriz evitou o olhar, sentindo aperto no peito que não era raiva, mas reconhecimento de alma igual, moldada pela dor.
Você fala demais, Ana. Suas histórias envenenam os corações. Aqui na minha casa só há uma voz. A minha. O pátio do engenho era quadrado de terra batida, cercado por muros de taipa que pareciam olhos cegos, assistindo ao julgamento. O sol do meio-dia batia impiedoso, transformando o ar em fornalha úmida, cheiro de cana queimada misturando-se ao suor dos cativos, que parados nos campos próximos fingiam trabalhar, corações suspensos. Ana foi levada ao centro, pés descalços afundando na terra quente, cabeça erguida, olhos fixos no horizonte onde o mar sussurrava distante. O capataz acendeu a fogueira improvisada, lenha de goiabeira crepitando, brasas rubras como olhos de Xangô. Ande, mucama, sinta o fogo que tanto louva, gritou, chicote no ar como serpente. As mulheres da senzala, de longe, cobriam bocas com mãos, sussurrando preces em Iorubá. Xangô, rei do trovão, queime o injusto, proteja a semente. Beatriz observava da varanda, leque aberto como escudo, mas coração batendo descompassado, como se soubesse que tecia não castigo, mas sudário próprio. Faça direito, ordenou, voz ecoando seca como galho quebrando. Que ela sinta o peso de cada palavra desperdiçada. Ana não resistiu quando a forçaram ao caminho de brasas, uma trilha de fogo de 10 passos, chamas lambendo o ar como línguas sedentas. Em vez de gritos, murmurou prece baixa em língua ancestral. Xangô, pai do raio, que o fogo me purifique, mas queime quem ordena a dor. O primeiro passo foi agonia. Sola queimando como ferro em carne, cheiro de pele tostada subindo, dor subindo pelas pernas como raiz de mandioca em chamas. Mas Ana andou devagar, cada pisada marcando a terra com símbolo de resistência, suor misturando-se a lágrimas que evaporavam no calor. Os cativos viram de longe, uma sombra sobre brasas, mas ninguém ousou mexer, ainda não. Uma mulher idosa, mãe de filhos vendidos para o sul, cobriu olhos sussurrando. Isso volta para ela. Ah, o que se planta na dor, colhe na dor. Outra jovem, com um bebê no colo, virou o rosto, mas jurou em silêncio. Xangô vê tudo. Beatriz assistia estômago revirando como o mar em tormenta. Por momento, viu não escrava rebelde, mas mulher como ela, marcada pela ausência, pela necessidade de controlar o indomável. Basta, disse por fim, virando para dentro da casa grande. Mas o som das brasas esfriando na água, e o último suspiro de Ana a seguiram como sombra. Na senzala, naquela noite, fogo aceso mais baixo, mulheres reuniram em círculo. Nenhuma falou alto, mas olhos contavam. O sangue de Ana ainda manchava o pátio, cheiro de carne queimada misturando-se à fumaça do jantar. Ninguém chorava, lágrimas proibidas, como pranto que denuncia. Mas olhos falavam. A velha Joana, que perdera marido pro chicote, pegou cabaça de barro e bateu devagar com pontas dos dedos, marcando o compasso antigo. As outras seguiram num murmúrio sem palavras, vibração imperceptível. Era o canto de Ana, mas sem voz, transformado em ritmo, em respiração. O som se espalhou pelo barracão como vento nas folhas de bananeira. Pela primeira vez desde o boato, medo curvou-se diante de outra coisa. Esperança. Na casa grande, Beatriz tentava dormir, mas tic-tac do relógio pareceu crescer até virar tambor de Xangô. Revirou na cama, sentindo formigamento estranho nos pés, como brasas frias. Levantou, acendeu o lampião e por instante pensou ouvir algo de fora. Batuque baixo, cadenciado, como o coração batendo. Superstição de escrava, murmurou, tentando abafar tremor, mas som não cessava, e quanto mais ignorava, mais parecia vir de dentro, dos pés, das veias, do sangue. Foi ao espelho. Chama tremulante desenhava sombras contorcidas no vidro. Pés pálidos intocados pareciam inchar. Molhou-os com água e sentiu gosto de cinza. O ar está seco, só isso, sussurrou. Mas no instante em que apagou chama, vento soprou pela janela, trazendo sussurro distante.
frase que Ana sempre dizia à beira do fogo. As palavras são brasas. Elas queimam devagar, mas iluminam. Beatriz tremeu, puxou o lençol até queixo e esperou silêncio. Mas Engenho gemeu de novo, gemido longo como o lamento de quem tenta falar e não pode. Do lado de fora, bananeiras batiam folhas uma na outra, como mãos que aplaudem ou rezam. E naquele som, Beatriz teve sensação de que todo o engenho respirava pelo fogo de Ana. Enquanto isso, na senzala, mulheres continuavam batuque. Bebê no colo da jovem dormia com um sorriso sereno, como embalado por vozes invisíveis. Joana parou, ergueu cabeça e murmurou: "Ela ainda queima, e vai continuar queimando." A madrugada chegou como véu cinzento, cobrindo o engenho com névoa que subia do mar como fumaça de incêndio distante. Galos que sempre cantavam ao primeiro raio, calaram-se naquela manhã, como se gargantas seladas por brasas invisíveis. Cativo acordaram com peso de sonho compartilhado. Mulher de olhos profundos, pés queimados, caminhando entre fileiras de cana sem tocar chão. Ninguém falou do sonho, mas todos sentiram, como arrepio que corre pela espinha. Capataz, rosto marcado de suor e dúvida, tentou iniciar dia. Acendeu o fogo da caldeira, água fervendo para mover engrenagens da moenda. Mas ferro gemeu diferente, rangido baixo como ossos partindo sob pele. Roda parou no meio da volta, travada por algo que não era ferrugem nem sujeira. Silêncio espesso, como se engenho ouvisse e recusasse girar. "Maldição", resmungou o homem, batendo martelo no mecanismo. Mas som ecoou vazio, e trabalhadores, reunidos nos campos, trocaram olhares. "É o fogo dela", sussurrou mulher da senzala. "Engenho não quer mais beber nosso suor." Beatriz acordou o coração acelerado, pés latejando como queimados. Vestiu robe simples de algodão, mesmo tecido que Ana tecera dias antes, e desceu ao pátio. Ar parado, sem zumbido de abelhas ou canto de pássaros. Bananeiras que balançavam graciosas, pareciam inclinadas, sentinelas curvadas em luto. "O que há com vocês?", gritou pros cativos, voz rouca e fraca, mas ninguém respondeu. Brisa fria soprou do mar, carregando cheiro de terra molhada e algo mais. Aroma sutil de ervas que Ana usava para curar feridas da senzala. Na cozinha, onde Ana preparava refeições, Beatriz encontrou tigela virada, mingau de milho seco como cinza. Tocou borda e flash veio à mente. Mãos de Ana, calejadas, mais gentis, amassando massa com canções baixas. Pela primeira vez, sentiu não raiva, mas saudade estranha. Saudade de presença que ela mesma acendera. "Eu fiz o que era preciso", repetiu para si, mas as palavras soaram ocas como o eco em poço seco. Tossiu de novo, e desta vez cinza veio mais forte, manchando o lenço de renda no bolso. "Deve ser poeira do canavial", pensou, mas no fundo sabia. Era fogo de Ana, queimando através dela. Enquanto isso, na senzala, mulheres reuniram em torno de Joana, que preparava chá de folhas sagradas. "Engenho parou porque coração dele parou", disse velha, olhos fixos no horizonte. Ana plantou brasas com voz. Agora crescem no silêncio. Uma das mais jovens, com o bebê no colo, tocou barriga e murmurou: "E se a gente ajudar brasas a queimar?" Grupo assentiu, e pela primeira vez desde castigo, riso baixo escapou. Não alegria, mas cumplicidade, como irmãs compartilhando o segredo antigo. Beatriz, voltando para casa grande, sentiu o chão tremer levemente sob pés. Não era tremor, mas pulsar da terra, como se mar bombeasse vida para as raízes da cana. Parou na varanda olhando senzala distante, e pela primeira vez imaginou Ana ali. Não inimiga, mas espelho. Duas mulheres presas em correntes próprias, uma de ferro, outra de orgulho. Sol subiu devagar, mas dia não começou. Engenho permanecia imóvel, e com ele mundo de Beatriz começava a queimar, pedaço por pedaço como costura que se desfaz no fogo.
Os dias seguintes no engenho de Santa Cruz se arrastaram como procissão fúnebre, com o sol do recôncavo batendo impiedoso, mas sem aquecer nada além da terra ressecada. As brasas do pátio não se apagavam, crepitavam dia e noite como altar de vingança que Xangô acendera pessoalmente, resistindo à chuva fina que caía à tarde, evaporando antes de tocar o fogo. O capataz tentava impor ordem com gritos e chicotadas no ar, mas até ele sentia o peso, ar carregado como antes de tormenta que nunca chega. Trabalhem, seus preguiçosos, bradava, mas voz ecoava vazia, engolida pelo silêncio que Ana deixara como herança. Na senzala, mulheres transformaram luto em ritual, não rebelião aberta. Isso traria ferro do capataz, mas gestos quietos, tecidos na rotina como linhas em rede. Joana, velha sábia, reuniu o grupo ao amanhecer, quando o orvalho beijava folhas como lágrimas contidas. Ana nos ensinou que voz é brasa, disse, distribuindo punhados de cinza das brasas frias. Plantem onde engenho machuca mais. Elas obedeceram. Jovem enterrou cinza na base da caldeira sussurrando prece em Iorubá. Xangô, que o fogo purifique o injusto. Outra, mãe do bebê, misturou ervas de Ana no mingau dos trabalhadores. Não para envenenar, mas para lembrar. Corpo se rebela quando alma cala. Aos poucos, homens pausaram, sentindo fraqueza nos membros, como se terra recusasse ceder força. Esses atos silenciosos se espalhavam como raízes sob solo. Corda de sisal cortada na roça, deixando cana tombar como cabeças em oração. Balde de água virado no pátio, formando poças que refletiam o céu como olhos acusadores. Mulheres não falavam alto, mas olhares cruzavam com cumplicidade, aceno, toque no ombro, tecendo rede invisível de resistência. Ela ainda queima aqui, murmurava uma para outra, tocando pés como se sentissem brasas. Bebê, crescendo no colo da mãe, balbuciava sons que pareciam fragmentos das histórias de Ana, e mulheres sorriam. Voz renascia na inocência. Enquanto isso, na casa grande, Beatriz começava a ver o que não existia. Na primeira noite após castigo, sonhou com Ana de pé no pátio, pés queimados se abrindo devagar, deixando escapar não cinzas, mas faíscas vermelhas que rolavam para as pernas dela como serpentes. Acordou suando, garganta apertada como mão invisível sufocando. No dia seguinte, caminhando pela varanda, viu sombra alongada no chão, silhueta de mulher com pés marcados, estendendo mão como pedindo água. Ilusão, disse para si, piscando forte, mas sombra persistiu até sol se mover. À tarde, sozinha na cozinha, Beatriz tentou preparar chá que Ana fazia. Folhas de boldo e hortelã para acalmar coração. Mas mãos tremiam, vapor subiu como fumaça de fogueira, formando rostos na névoa. O de mãe dela, dura e distante, o de Ana, sereno e acusador. Derrubou xícara, líquido quente queimando pele como ferro do castigo. Por quê? Eu só queria paz, sussurrou pro vazio, sentindo lágrimas quentes escorrerem. Não remorso ainda, mas solidão crescendo como erva daninha. Espelho na parede refletia rosto pálido, pés intocados, mas por instante jurou ver marca fina, como cicatriz se formando na sola. Do lado de fora, mar murmurava e bananeiras balançavam como contando segredos. Ações da senzala não eram vingança, eram memória viva. E Beatriz aos poucos ouvia, não como inimiga, mas eco de própria voz calada pela vida. Engenho rangia uma vez como suspiro, e dia terminou com céu tingido de vermelho, como sangue seco no pátio. Semanas se arrastaram. Névoa persistente sufocando vida na fazenda. Mar corria preguiçoso, águas turvas refletindo o céu à beira da chuva. Mas nunca chovia de verdade, como se rio guardasse pranto. Cativos continuavam gestos, ferramenta perdida na roça, fogo apagando sozinho na caldeira, deixando o engenho imóvel como corpo sem alma. Capataz, frustrado, batia engrenagens com fúria,
mas rangido ecoava mais lamento que resposta. Essa terra amaldiçoou, resmungava, mas no fundo temia. Silêncio de Ana tornara pulso do lugar. Beatriz, isolada na casa grande, via mundo se dissolver em fragmentos. Alucinações não eram mais sonhos, invadiam dia como sombras movendo sozinhas. Ao preparar almoço, tarefa outrora de Ana, ouvia sussurros nas paredes de taipa. Brasas brotam no escuro, elas crescem. Pés inchavam sem motivo, sola latejando como se pisasse fogo invisível, e cinza voltava. Gotas escuras no lenço, no copo d'água, no espelho embaçado. Evitava a varanda, temendo ver silhueta de Ana no pátio, mas ar dentro era pior. Cheirava ervas queimadas como as que Mucama usava para curar dores da senzala. Uma tarde, sol filtrando fraco pelas janelas empoeiradas, som novo quebrou o ciclo. Tropel de cavalo na estrada de terra. Beatriz espiou pela cortina de linho rasgado e viu figura conhecida descer. Prima Clara, vinda de fazenda vizinha em São Félix. Clara era mais velha, cabelos grisalhos em coque simples, olhos carregando sabedoria de quem sobrevivera a casamentos ruins e secas rigorosas. Beatriz, minha querida, chamou batendo na porta com mãos calejadas. Ouvi boatos na vila. Engenho parou. E você? Parece fantasma. Beatriz abriu relutante, coração apertado como ferida reaberta. Clara entrou, trazendo cheiro de estrada e flores silvestres. Sentou à mesa sem cerimônia. Fale, prima, o que há? Seus olhos vazios como quem carrega segredo pesado demais. Beatriz hesitou, tocando pés latejantes, mas palavras saíram aos tropeços. Castigo a Ana, histórias da senzala, silêncio que agora sufocava. Clara ouviu em silêncio, olhos estreitando com pena e repreensão. Você fez andar sobre brasas? Meu Deus, Beatriz. Conheci Ana. Veio no mesmo navio que minha antiga Mucama anos atrás. Aquelas mulheres carregam África no sangue. Rainhas, curandeiras, não mercadorias. Enquanto Clara falava, memórias inundaram Beatriz como mar em cheia. Lembrou noite antes do casamento, mãe silenciando escrava com ferro quente. Era necessário, filha, dissera a mãe, mas olhos traíam terror. Agora via paralelo. Tornara espelho daquela mulher temia ser. E se eu pagar pelo erro dela? Sussurrou, voz tremendo. Clara pegou mão apertando com força maternal. Não só dela, Beatriz, seu também. Ana não era inimiga, era como nós. Mulher sobrevivendo em mundo que cala vozes femininas. Solte o que acendeu, prima, ou o fogo vai te consumir. Visita de Clara durou até anoitecer, cheia de chá amargo e conselhos sussurrados. Mas quando partiu, deixando frasco de ervas para acalmar pés, Beatriz sentiu vazio maior. Sombras na parede pareciam rir baixinho, e sussurro voltou. Brasas brotam. Naquela noite sozinha, tocou sola dos pés e sentiu umidade, cinza quente, escorrendo como lágrimas não choradas. Visitante abrira a ferida, e agora passado queimava livre, forçando Beatriz a encarar o que acendera, não só brasas, mas fio, unindo todas as mulheres do engenho em dor compartilhada. Partida de Clara deixou o engenho ainda mais vazio, como se prima levara o último sopro ar fresco. Mar corria abaixo, águas murmurando segredos que vento espalhava pelas bananeiras, e sol batia oblíquo, estendendo sombras como dedos apontando para a casa grande. Cativos, guiados por mulheres da senzala, continuavam rituais. Prece sussurrada ao plantar cana, erva de Ana misturada à água da caldeira, fazendo ferro enferrujar rápido. Capataz desistira a forçar engenho, bebia cachaça na soleira da senzala, murmurando sobre fantasmas que não deixam terra descansar. Mas mulheres sabiam. Não fantasmas ancestrais, vozes que silêncio de Ana libertara. Beatriz, sozinha com sombras, via mundo dissolver em visões negadas não mais. De dia, caminhando o pátio, chão de terra batida, abria como boca, revelando não poças, mas olhos.
Olhos de mulheres como ela, pés queimados, estendendo mãos calejadas. Por quê? Sussurrava Beatriz, caindo joelhos, saias linho sujando barro vermelho. Uma visão clara, jovem escrava, idêntica a Ana juventude, tecendo rede sob lua, cantando sobre rios africanos levando almas para casa. Estendeu mão tocar, mas ar encheu cheiro ferro quente, visão desfazendo fumaça, deixando tossindo cinza no chão. Eu não queria isso, murmurava limpando boca com lenço permanentemente manchado. À noite, visões dava sonhos como orações interrompidas. Na primeira semana após visita clara, Beatriz adormeceu exausta na cama de dossel, lençol úmido suor. Sonho veio como mar cheia. Viu não casa grande, mas senzala, jovem aos 20 antes casamento. Ali Ana, não mucama, mas igual. Duas sentadas fogo baixo, tecendo redes lado a lado. Você veio o mesmo navio que minha avó, disse Ana no sonho, voz suave, folhas bananeiras, sem marcas nos pés. Avó curandeira África antes vendida. Eu sei porque mãe contou. Sementes viajam juntas, mesmo navios ferro. Beatriz, sonho, sentiu choque e raio. Memórias não suas, mas linhagem compartilhada. Flashes mulher idêntica à avó, acorrentada porão navio negreiro, sussurrando orações criança ao lado. Mãe Ana. Somos irmãs sangue diluído, continuou Ana, tocando o rosto Beatriz gentileza. Você acendeu fogo em mim por medo, mas minha brasa é sua. O que queima em mim, queima em ti. Beatriz acordou gritando, peito arfando, pés latejando como agulha perfurasse de novo. Correu o espelho. Luz-lua entrando janela. Viu marca fina, vermelha, traçando sola a pés. Não ilusão. Marca sangrava devagar. Na senzala mesma noite, Joana reuniu mulheres e contou visão tivera. Ana mostrou fio une todas. Assim queima, porque sangue não mente. Sentiram tocando próprios pés solidariedade, e batuque baixo recomeçou. Não luto, mas cura. Beatriz, de volta à cama, chorou primeira vez verdade. Não perda engenho, mas conexão negara. Duas mulheres presas mundos opostos, mas tecidas mesma dor ancestral. Sonho revelara segredo inescapável. Fogo não separava, unia como brasa puxa destino de volta a casa. Mar sussurrou lá fora, e Beatriz soube. Clímax aproximava. Voz calada, orgulho começava a gritar por dentro. O sonho com Ana deixou Beatriz como casca vazia, vagando pela casa grande como espírito perdido em próprio lar. Mar do recôncavo, agora inchado por chuvas distantes, batia contra praias invisíveis com ritmo insistente, como coração que não perdoa. Cativos, sentindo mudança no ar, pausaram rituais silenciosos, não por medo, mas certeza. Sementes de fogo brotaram, julgamento era da terra. Joana na senzala reuniu mulheres ao amanhecer, disse: Ana viu o fio que nos une? Agora que ela sinta puxão. Elas assentiram, olhos cheios com paixão dura como mães lamentando filho teimoso. Bebê, balbuciando palavras como fragmentos de histórias antigas, era sinal. Voz de Ana renascia na nova geração. Beatriz, impulsionada a sonho, decidiu agir. Vou apagar isso, murmurou pro espelho, onde marca vermelha em sola pés pulsava como veia viva. Saiu casa grande ao meio-dia, sol batendo como julgamento. Caminhou até pátio onde castigo acontecera. Ana lá, deitada rede improvisada na senzala próxima, viva mas fraca. Pés enfaixados com folhas de guiné, bebendo água por canudo bambu que mulheres fizeram. Cativos pararam trabalho, formando semicírculo silencioso, olhos fixos como mar em calmaria antes tormenta. Beatriz chamou Ana, voz trêmula, ajoelhando ao lado dela. Eu errei. Sonho me mostrou. Somos mesmo sangue, mesmo navio. Deixe-me curar seus pés. Deixe-me ouvir voz de novo. Ana ergueu olhos, não ódio, mas tristeza profunda, como mar carregando folhas caídas.
Balançou cabeça devagar. Som abafado escapou. Não palavras, mas gemido ecoando o peito. Beatriz como acusação. Beatriz, mãos trêmulas, pegou o cataplasma ervas que Joana preparara, ungindo pés de Ana com mel silvestre misturado preces sussurradas. Eu posso consertar, insistiu, aplicando folhas frescas. Mas ao tocar pele queimada, a visão veio. Flashes mãe Zula acorrentada, sussurrando orações pro bebê Ana no porão navio. Avó Beatriz, jovem, anda o pano senzala para brincar rainha. Calor subiu por braços Beatriz, como brasas internas, e recuou, sentindo queimação próprios pés como se fogo tocasse carne dela. Por quê? Por que não apaga? Gritou caindo joelhos na terra manchada. Capataz, assistindo longe, aproximou hesitante, parou ao ver bananeiras tremerem sem vento, folhas caindo como chuva, formando círculo ao redor delas. Mulheres senzala aproximaram devagar, tocando ombros. Ana, gentileza. Joana murmurou. Fogo não só brasas, é sangue e memória. Você acendeu para calar, mas silêncio acordou tudo. Beatriz tentou de novo, ungindo mais, mas cada toque trazia visão. Xangô no horizonte, machado de fogo erguido, olhos vendo injustiça. Sangue de Ana misturou ao dela, escorrendo de pés inchados. Beatriz sentiu garganta fechar como linha invisível puxasse de dentro para fora. Largou o cataplasma ofegante. Olhou Ana, agora a primeira vez, como igual. Me perdoe, sussurrou, mas palavras saíram engasgadas, presas nó invisível. Engenho gemeu fundo, moenda rangendo sozinha como doesse. Mar rugiu onda alta, molhando margens como lágrimas terra. Tentativa, redenção, falhara. Mal não se apagava com ervas. Brotava como sementes Ana plantara. Beatriz levantou cambaleando, rosto pálido. Voltou casa grande, sentindo peso fio, agora unia todas. Não ódio, mas dor compartilhada, orgulho costurara. Sol baixou devagar, pátio marcado sangue, duas mulheres tecendo destino aproximava. Noite caiu engenho Santa Cruz como manto pesado, tecido estrelas pareciam olhos ancestrais vigiando o céu. Mar, agitado ventos invisíveis, batia margens rugido baixo como lamento o rio carrega segredos séculos. Senzala, mulheres reuniram círculo ao redor, Ana, agora sentada à rede palha fresca, pés ainda latejando, mas rosto sereno, como silêncio elevado rainha. Joana acendeu fogo baixo, jogando folhas ervas sagradas chamas. Aroma subiu, misturando cheiro terra úmida, cana madura. Ela fala agora pelo sangue. Murmurou velha, outras sentiram tocando próprios pés solidariedade. Bebê, colo mãe, suspirou como ouvisse voz renascia ar. Casa grande, Beatriz arrastava cômodos como sombra a si mesma, robilinho colado, pele suada. Tentativa, redenção, pátio deixar a marca. Pés inchados latejavam, cada respiração trazia gosto metálico boca, como ferro misturado lágrimas. Sentou mesa-sala, relógio tique-taqueava, coração acelerado. Tentou escrever carta, comendador ausente. Palavras confissão, fraqueza, amor nunca fora. Mas caneta escorregou. Manchando o papel, gotas vermelhas brotavam língua. Não, não agora, sussurrou, limpando boca costas mão. Visões voltaram mais fortes. Ana, pé ao lado, não acusadora, mas compassiva, estendendo mão calejada. Somos mesmo fio, sinhá. O que acendeu em mim carrego nós duas. Tormento cresceu maré. Beatriz levantou, cambaleando, janela dava pátio. Lua iluminava a terra manchada sangue dia anterior. Viu ou imaginou mulheres senzala círculo, fogo dançando espíritos, Ana erguendo devagar, pé se abrindo não dor, mas luz suave. Som ecoou o ar, não palavras, mas canto ancestral abafado. Silêncio penetrou ouvidos, Beatriz agulhas, garganta contraiu como linha puxasse dentro fora. Cinza subiu quente, espessa, engasgando como castigo impusera. Perdão, Ana mãe, gorgolejou, caindo joelhos, mãos apertando o pescoço. Engenho inteiro pareceu responder. Moenda rangeu sozinha,
Bananeiras balançaram violentamente. Mar rugiu, onda molhou campos. Como terra chorasse, mulher caía. Beatriz rastejou o chão. Cinza escorrendo cantos boca. Formando poça refletia rosto pálido. Marcado linha vermelha agora rompia. Liberando não alívio, mas verdade. Sangue falava palavras nunca dissera vida. Eu errei. Somos iguais. Voz volta. Murmurou o último fôlego. Olhos fixos, lua. Viu o rosto Ana sorrindo. Não vingança, mas paz, como irmãs unidas além. Corpo Beatriz tombou imóvel. Silêncio finalmente completo, mas carregado eco. Castigo não morte. Voz senzala libertada sempre. Senzala, mulheres sentiram momento. Vento frio passou fogo, apagando devagar. Joana ergueu braços. Ela se foi, mas fio desfaz. Agora sementes brotam livres. Choraram baixinho, não tristeza, mas alívio, sabendo o sangue Beatriz selara ciclo. Justiça não lâmina, mas memória une mulheres além vida. Mar acalmou, noite encheu estrelas como sementes plantadas céu. Amanhecer após morte, Beatriz chegou suave, como sussurro mar, limpando feridas noite. Rio, rugira fúria horas antes, corria calmo, águas refletindo o céu rosado, estrelas dissolvendo como semente sol. Engenho Santa Cruz acordou diferente. Galos cantaram primeira vez semanas, couro hesitante mas vivo. Brisa fresca varreu o pátio, levando cheiro sangue seco ferro queimado. Cativos emergiram senzalas passos leves, olhos pesados luto mas carregados quietude nova, como terra exalado suspiro alívio. Senzala, mulheres reuniram ao redor corpo Ana, milagrosamente respirava mais força amanhã. Marca-pés enfraquecida noite, começava a ceder. Não mãos humanas, mas como o fio ancestral desfizesse sozinho. Joana, mãos sábias, aplicou cataplasma a ervas Ana, ensinara anos antes. Folhas, guiné, mel silvestre, misturados orações iorubá. Sangue dela falou nosso ouviu, disse velha, enquanto outras cortavam marcas gentileza, gota a gota. Ana abriu olhos devagar, voz rouca mais clara, ecoando primeira vez. Sementes brotaram. Não grito vitória, mas murmúrio paz, como mãe vê filho crescer. Engenho, como respondesse chamado, começou a mover. Moenda rangeu não dor, mas ritmo. Roda girou devagar, impulsionada a força invisível. Cana campos pareceu endireitar, folhas balançando palmas saudação. Homens guiados mulheres voltaram trabalho não escravos, mas guardiões. Portavam cana respeito, plantando sementes. Ana raízes expostas, transformando o solo amaldiçoado terra fértil. Capataz atônito largou o chicote e juntou eles murmurando. Sinhá se foi, mas lugar vive. Ações silenciosas semanas anteriores prepararam solo. Agora renascimento coletivo, ciclo silêncio, Ana quebrara. Casa grande, vazia senhora, mulheres entraram primeira vez sem medo. Encontraram corpo Beatriz chão-sala, pés relaxados, sorriso sereno, cinza seco formando padrão como rede tecida. Não pavor, em vez, Joana cobriu o corpo lençol linho mesmo. Beatriz usara a vida, murmurou oração. Você acendeu o mal, mas fio nos uniu. Descanse, irmã. Mar leva todas casa. Limparam casa, não apagar, mas honrar. Guardaram leque marfim talismã. Queimaram cartas comendador ausente, libertando Beatriz solidão. Bebê, correndo pernas mulheres, tocou o espelho onde Beatriz vira marca rio. Som puro, como voz renascendo. Renascimento não riqueza poder, mas memória viva. Mulheres senzala, agora verdadeiras guardas engenho, contavam histórias Ana Beatriz ao redor. Fogo, não tragédia, mas lição. Duas almas tecidas dor, unidas semente e voz feminina não cala. Mar fluía fundo, carregando eco pro oceano. Bananeiras balançavam sentinelas paz. Engenho sombras, ganhara novo nome, sussurrado elas. Engenho brasas. Ali, terra outrora sangrara,
Sementes brotavam livres, provando o silêncio forçado sempre em contra-canção. Anos se passaram desde noite fatídica 1872, e Engenho das Brasas, como mulheres renomearam, floresceu não ouro ou cana abundante, mas quietude fértil que mar abençoava águas generosas. Recôncavo mudou devagar. Lei Áurea 1888 ecoou trovão distante, libertando cativos nome lei. Mas Engenho, liberdade viera antes, tecida sangue e silêncio duas mulheres. Senzalas transformaram casas taipa pintadas branco, redes balançando varandas. Campos cana deram roças mistas, mandioca, milho, ervas sagradas. Ana plantara espírito. Capataz partira vila carregando chicote relíquia inútil. Comendador Beatriz, retornando Salvador, encontrou cinzas cartas túmulo simples lá do mar, vento sussurrando nome vão. Ana viveu mais década, voz rouca mais forte, contando histórias redor fogo netas bisnetas. Não guardava rancor, tecia redes linhas coloridas cada nó memória. Eu éramos sementes mesmo navio, fogo nos uniu, sangue nos libertou, dizia, olhos brilhando lua. Joana, velha sábia, passou bastão mais jovens, ensinando misturar ervas, curar, não só corpo mas alma, cataplasmas gargantas apertadas, chás corações pesados. Bebê balbuciara, colo mãe cresceu líder, mulher olhos profundos chamada Zula, homenagem à avó africana. Casou pescador rio, teve filhas pés mangueiras ouviam lendas. Não calem vozes, meninas, elas rio leva mal mar, ensinava redimão. Lenda engenho, brasas espalhou vilas, recôncavo sementes vento, contada rodas mulheres beira fogo, festas São João, sussurros avós netas, diziam noites lua cheia, mar ecoava canto Ana, bananeiras balançavam aplaudindo. Viajantes estrada viam sombras pátio, duas figuras mãos dadas, uma linho fino outra pano cru, tecendo rede infinita unia passado futuro. Não maldição, bênção, lembrete poder sim as mucamas não ferro linha, mas memória brota eterna. Engenho prosperou cooperativa, mulher e centro, vendendo ervas rede cidade, provando voz feminina uma vez libertada, constrói mundos inteiros. Hoje, 2025, descendentes Ana Beatriz, sangue diluído mais unido, guardam lugar. Placa simples marca túmulo compartilhado. Aqui silêncio falou mulheres renasceram. Contam não tragédia mas oração. Toda mulher sim a escrava encontre dor fio conecta ancestrais. Porque fim palavras sementes plantadas escuro, brotam luz rio leva sempre frente. Que lição eco e ouvintes, honrem vozes caladas, pois nunca morrem, voltam Tocantins eternas livres. Mas voltemos, 1872, momento clímax fogo sussurrava. Noite lua cheia, engenho Santa Cruz, ouviu inimaginável. Beatriz gritava agonia, enquanto visão chamas consumia quarto. Paredes tremiam calor, brasas pátio refletiam olhos dilatados. Ana, pé praia círculo escravos, cantava hino Xangô, enquanto fogo parecia responder, lambendo bordas casa grande. Você me fez andar brasas, mas agora você sente fogo, murmurava Mucama, enquanto chamas projetavam sombras dançantes paredes. Gritos Beatriz ecoavam engenho, mas não dor física. Alma tormento, enquanto poder invocado Ana manifestava visões alucinações despedaçavam mente. Duelo simbólico. Ana Beatriz culminou tragédia anunciada. Casa Grande começou a arder chamas inexplicáveis, como se fogo Xangô consumisse tudo injusto. Beatriz, presa a inferno próprio, gritava agonia enquanto tentava vão apagar chamas consumiam. Ana, lágrimas olhos mas sem arrependimento, liderava escravos canto libertação, enquanto paredes taipa desabavam brasas. Fogo queima impuro, irmãos. Casa Grande cai, mas nós ficamos, recitava ela, enquanto chamas refletiam olhos cativos.
Gritos Beatriz misturados crepitar fogo. Tornavam coro justiça poética escravos jamais esqueceriam. Beatriz consumida chamas acendera. Caiu chão senzala, agora monte cinzas brasas. Corpo marcado fogo interno, jazia posição súplica. Olhos ainda abertos fixos Ana, como buscasse perdão impossível. Escravos, libertos fogo destruiu Casa Grande. Carregaram Ana a ombros heroína, enquanto Joana erguia mãos agradecimento Xangô. Justiça feita, irmãos. Sinhá fez escrava andar brasas, agora ela grita, murmurava ela, enquanto engenho ardia chamas. Senzala, agora livre, tornava quilombo improvisado, onde cinzas antiga opressão varridas vento, brasas ainda ardiam lembrança eterna. Hoje, engenho Santa Cruz ruína coberta vegetação, mas moradores recôncavo falam dia Casa Grande ardeu chamas, Mucama Ana caminhou triunfante cinzas. Lenda Beatriz. Sinhá fez escrava andar brasas, mas quem gritou ela, tornou conto advertência justiça. Visitantes relatam ouvir sussurros cantos candomblé noites lua cheia, brasas antiga fogueira, ainda ardem visões quem visita local. Fogo Xangô não apaga facilmente, queima até justiça servida, dizem descendentes escravos. Ana, história cantada quilombos, símbolo resistência vingança justa. Mar fogo guardam memórias. O fogo já cercava tudo. As paredes da Casa Grande gemiam, o telhado chorava fagulhas, e o ar ardia como se respirasse enxofre e velas acesas. Na varanda, Beatriz cambaleava. O vestido branco, agora manchado de fuligem, colava-se à pele. Cada centímetro de tecido parecia arder de dentro para fora. Do outro lado do pátio, Ana permanecia ereta, apoiada no ombro de Joana, os pés envoltos ainda em folhas de guiné. A fumaça desenhava entre as duas uma ponte viva, uma linha incandescente que unia aquelas existências em espelho. Beatriz deu um passo, tropeçando nas próprias saias. Quis gritar ordens, mas a voz lhe fugiu. O calor e o medo haviam selado a garganta. Ana apenas observou. O olhar não era de ódio. Era de alguém que entende o preço do fogo e sabe que ele não distingue senhor de cativo. Você chamou o fogo, Sinhá, disse Ana, a voz rouca mas firme. Agora ele veio ouvir quem nunca pôde falar. Subitamente uma rajada atravessou o pátio. As chamas se curvaram como se saudassem algo maior que ambas. O machado invisível de Xangô cortou o ar com um trovão ao longe. O céu respondeu com clarão avermelhado, e por um instante, a terra pareceu vibrar sob os pés mutilados de Ana. Então, Beatriz caiu de joelhos. O fogo cercou a escada de madeira, prendendo-a ali, e pela primeira vez ela não tentou fugir. Fixou os olhos na mucama e murmurou entre tosses. Diga, o que faço para ele parar? Ana aproximou-se passo a passo, o calor soprando como respiração divina. O fogo não quer parar, Sinhá. Quer aprender, quer levar o que for impuro e devolver o que é humano. Tocou-lhe a testa com a ponta dos dedos ainda envoltos em cinza. Sente? É o mesmo calor que fez você nascer, o mesmo que me queimou os pés, só arde diferente em cada uma. Beatriz fechou os olhos. O corpo dela tremeu. O som do fogo se misturou a um ruído que vinha de dentro, algo entre soluço e riso. Quando abriu os olhos de novo, a expressão havia mudado. Não havia mais pose, apenas cansaço. Eu achava que mandava em tudo. Ela ergueu as mãos, olhar perdido. Mas nem a casa era minha, era dele, do comendador, e o que restou fui eu. Ana segurou a mão estendida, e por um momento as duas ficaram imóveis. Fumaça rodava ao redor, iluminada por reflexos dourados, e o som dos atabaques na senzala se tornou quase um cântico de devoção. Xangô não quer sua morte, sussurrou Ana. Quer seu reconhecimento. Beatriz assentiu devagar, lágrimas misturando-se ao suor e à fuligem. Pela janela aberta, um vento novo atravessou o pátio. As chamas, em vez de devorar,
começaram a se recolher, como animais saciados. O fogo descia, deixando um brilho rubro nas tábuas enegrecidas. Aos poucos, o pátio ficou em silêncio. A fumaça subia em colunas finas, perdendo-se no céu. Beatriz e Ana continuavam de mãos dadas, as duas de pele suada e olhar úmido. Nada sobrou da casa grande, exceto o degrau onde se ajoelharam. E ali, na fronteira entre o que queimou e o que resistiu, o que restou foi um som simples. O respirar de duas mulheres que, enfim, se entendiam. Ana falou quase um sopro. O fogo acabou, Sinhá. Agora a cinza é sua escolha. E o que eu faço com ela? Perguntou Beatriz. Planta. Onde a terra estiver morta. Então o vento levou a última brasa. No lugar do incêndio, o chão fumegante revelava pequenas manchas negras brilhando como sementes. Ana ajoelhou-se e cobriu uma delas com terra. Beatriz a imitou, mãos tremendo, rosto sujo de fuligem, iguais enfim. A primeira chuva veio logo depois. Grossa, breve, descendo como bênção. O som das gotas sobre o barro soava como aplauso distante. A senzala, reunida ao redor, observava em silêncio. Joana sorriu, murmurando para o vento. Quando a água apagou o último resquício de fogo, Ana e Beatriz permaneceram ajoelhadas, olhando o chão escuro que fumegava em paz. O trovão seguinte foi diferente, não de raiva, mas de encerramento. Duas vidas queimadas, dois destinos costurados pela mesma canção. A chuva veio como bálsamo, grossa e breve, lavando o pátio do engenho de Santa Cruz, como se o próprio Xangô derramasse lágrimas de alívio sobre a terra exausta. As gotas tamborilavam nas cinzas quentes, transformando o chão enegrecido em lama escura e fofa. Um solo novo onde o cheiro de queimado se misturava ao frescor da erva molhada. Beatriz e Ana ainda estavam ajoelhadas, mãos unidas na terra, os rostos sujos de fuligem e chuva, olhos fixos nas pequenas manchas negras que fumegavam em paz. Sementes de cinzas, como Ana chamara. O trovão final ecoou longe, não como raiva, mas como um suspiro profundo da Baía de Todos os Santos, e o céu clareou devagar, tingindo o horizonte de um rosado tímido, como ferida que cicatriza. Na senzala, as mulheres emergiram das sombras do barracão, passos leves sobre o barro, formando um semicírculo silencioso ao redor das duas. Joana, a velha sábia, ergueu os braços ao céu, murmurando em Iorubá. Xangô, rei do fogo, sua justiça plantou. Agora a terra responde. O bebê no colo da jovem mãe balbuciou um som suave, como se ecoasse a prece, e um riso baixo escapou do grupo. Não de triunfo, mas de reconhecimento, como irmãs que veem o amanhecer após a noite mais longa. Beatriz ergueu o rosto, a chuva escorrendo pelas bochechas como lágrimas que ela nunca permitira antes. O robe de linho, agora rasgado e colado à pele, parecia irrelevante. Pela primeira vez não era Sinhá, mas mulher, marcada pelo mesmo fogo que queimara Ana. O que plantamos aqui vai crescer? Perguntou voz rouca, os dedos ainda cravados na lama. Ana assentiu, apertando a mão dela com gentileza calejada. Vai, Sinhá. Cinzas não são fim, são o que resta quando o impuro queima. Xangô ensina, do fogo nasce a força nova. As mulheres da senzala aproximaram-se devagar, tocando ombros das duas com mãos que outrora tremiam de medo. Uma delas, a jovem com o bebê, ofereceu um pano limpo de algodão cru, tecido que Ana tecera meses antes na cozinha da casa grande. Para secar o rosto, irmãs, disse baixinho, e o termo irmãs pairou no ar como brisa fresca, unindo o que o orgulho separara. Joana pegou uma cabaça de barro e derramou água fresca sobre as sementes de cinzas, murmurando: que Iemanjá molhe o que Xangô acendeu, que o mar leve o mal e traga a vida. A água borbulhou levemente no solo quente, e um vapor subiu como oração respondida. O amanhecer se espalhou pelo recôncavo.
o sol filtrando pelas bananeiras como raios de ouro suave, iluminando os canaviais que pareciam se endireitar, folhas balançando em saudação silenciosa. O engenho, que rangera em agonia na noite anterior, agora gemia baixo como um gigante acordando de sonho febril. A moenda, enegrecida mas intacta, rangeu sozinha, não em dor, mas em ritmo novo, a roda girando devagar como se impulsionada pela terra renovada. Os homens da roça, que observavam de longe, aproximaram-se hesitantes, chicotes largados no barro. O capataz, rosto marcado de suor e dúvida, largou o instrumento e juntou-se a eles, murmurando: "O fogo levou o velho. Agora o novo começa." Beatriz observou tudo, o coração batendo em compasso com o batuque distante da senzala. "Eu mandei queimar você", sussurrou para Ana, "e o fogo queimou nós duas." Ana sorriu, olhos profundos como o mar da Bahia. "Não queimou, sinhá, purificou. Somos do mesmo sangue diluído, do mesmo navio que cruzou o oceano." Sua avó e a minha sussurravam as mesmas preces no porão escuro. O fogo só lembrou. Elas se levantaram juntas, apoiando-se uma na outra, e caminharam para o centro do pátio, onde as cinzas formavam um círculo natural, como altar improvisado. As mulheres da senzala cercaram-nas, tecendo uma rede viva de mãos dadas. Mães, filhas, curandeiras, todas unidas no fio invisível da memória. Joana acendeu um fogo pequeno no centro, não de castigo, mas de celebração. Lenha de goiabeira crepitando suave, folhas de boldo jogadas nas chamas para espantar o mal e atrair bênçãos. "Cantem, irmãs", disse ela, e o coro começou baixo. Um hino a Xangô e Iemanjá. Vozes roucas se entrelaçando como raízes na terra úmida. O bebê riu no colo, batendo palmas no ritmo, e até Beatriz, hesitante, murmurou as palavras que Ana lhe ensinara nas noites da cozinha. O fogo queima o que divide, une o que é um. O sol subiu mais alto, secando o barro e revelando brotos minúsculos nas sementes de cinzas. Não ilusão, mas vida teimosa, ervas sagradas que Ana plantara em espírito anos antes. "Vê", disse Ana apontando, "do que queimou nasce o que cura." Beatriz tocou um broto com a ponta do dedo, sentindo o pulsar da terra como coração compartilhado. Pela primeira vez, o peso da casa grande ausente não era perda, mas liberdade. O engenho agora pertencia a todas, não a uma só voz. Enquanto o dia clareava, o grupo se dispersou devagar. Algumas para a senzala, transformando o barracão em centro de roça coletiva. Outras para os campos, plantando mandioca e milho, onde a cana outrora sugara o suor sem dar. Beatriz e Ana ficaram no pátio, sentadas na lama seca, compartilhando um mingau simples de milho que Joana trouxera. "E o comendador?", perguntou Beatriz, voz baixa. Ana riu suave. "Ele volta para o mar, como todos que mandam sem ouvir. Mas nós ficamos, para contar a história." O vento do recôncavo soprou, carregando o cheiro de terra fértil e sal da Bahia, e as bananeiras balançaram como sentinelas em paz. O amanhecer das cinzas não era fim de uma era, mas nascimento de muitas vozes, tecidas pelo fogo que, no fim, iluminou o que o orgulho cegara. Duas mulheres, Sinhá e Mucama, agora guardiãs do mesmo terreiro, provando que a justiça de Xangô não destrói, transforma. A queda das sombras veio devagar, como o sol do recôncavo que se põe sem pressa, tingindo os canaviais de um dourado suave que beija a terra sem queimar. Beatriz, outrora rainha da casa grande, agora caminhava descalça pelo pátio reconstruído, não de taipa branca e orgulho, mas de barro simples e mãos unidas. O fogo levara as paredes altas, mas deixara o alicerce exposto, como se Xangô dissesse: "O que ergue o império, cai para revelar a raiz." Ela não era mais Sinhá. O título escorrera com a chuva das cinzas, deixando apenas Beatriz, mulher de pele marcada pelo sol,
olhos que carregavam o peso de noites insones e o brilho de uma liberdade recém-descoberta. Ana andava ao lado dela, pés ainda sensíveis, mas firmes na terra úmida, o pano colorido na cabeça como coroa de quem sempre soubera o valor da semente. As sombras caem, mas a luz fica, murmurou Ana, tocando o braço de Beatriz com gentileza calejada. Você caiu do pedestal, sinhá, mas caiu para cima, para o chão onde todas crescemos. Beatriz assentiu, um sorriso tímido nos lábios rachados pelo calor passado. Eu mandei você andar sobre brasas para calar sua voz. Agora, ouço ela em cada broto que nasce. As mulheres da senzala, agora chamadas simplesmente de irmãs do engenho, teciam o novo dia com gestos que eram prece e trabalho. Joana, a velha sábia, distribuía sementes de ervas sagradas nos campos, murmurando: plante onde o fogo tocou. Xangô purificou. Iemanjá regou. Agora a terra dá o que cura. A jovem com o bebê, cuja voz renascia em balbucios como ecos das histórias de Ana, misturava mingau de milho com folhas de boldo, alimentando não só corpos, mas almas que o medo faminto deixara vazias. Os homens outrora curvados sob chicotes, agora erguiam redes de sisal para os canaviais transformados, não mais plantações suor roubado, mas roças mistas onde mandioca e milho dançavam com a cana, equilibrando o doce amargo da terra. O capataz, que largara o chicote na lama da noite do fogo, tornara-se guardião das águas, canalizava o riacho próximo para irrigar os brotos, sussurrando preces que aprendera com Joana. O engenho não é mais de um, dizia ele, é de todas as vozes que o fogo libertou. Beatriz observava do pátio, mãos sujas de terra, sentindo o pulsar da semente que plantara com Ana. Um broto de guiné que crescia teimoso, como prova de que cinzas nutrem mais que ouro. Mas a queda de Beatriz ia além das paredes caídas. Era interna, como sombra que se dissolve ao meio-dia. Nas noites seguintes, ela sonhava não com chamas devoradoras, mas com rios de fogo suave. O Níger da infância de Ana, misturando-se à Baía de Todos os Santos, levando almas acorrentadas para um terreiro onde sinhás e mucamas teciam juntas. Acordava suando, mas não de medo, de uma saudade nova, de conexão que o orgulho negara. Eu era a sombra de mim mesma, confidenciava Ana ao amanhecer, enquanto preparavam o chá das ervas. Mandei queimar você para apagar o que eu temia em mim. A voz que sussurra, você não é dona de tudo. Ana ria baixo, olhos profundos como o mar. E agora, o que as sombras te ensinaram? Beatriz pausava, olhando para os brotos que pipocavam no pátio. Que cair não é perder, é encontrar o chão comum. Somos do mesmo sangue diluído, do mesmo navio que cruzou o oceano com preces no escuro. Sua dor foi minha, e o fogo nos uniu. Elas se sentavam na rede tecida por Joana, balançando ao ritmo do vento, compartilhando histórias que outrora separavam. Ana contava de rainhas africanas que enfrentavam reis com palavras afiadas. Beatriz, hesitante, revelava noites solitárias na casa grande, ecoando vazias como senzalas sem vozes. O legado das duas se espalhava como sementes ao vento do recôncavo. As irmãs do engenho formavam rodas ao pôr do sol, não mais em barracões escondidos, mas no pátio aberto, fogo baixo crepitando, atabaques pulsando suave, vozes entrelaçando contos de Xangô e Iemanjá. O bebê, crescendo forte, batia palmas no ritmo, aprendendo cedo que o fogo não destrói, transforma. Viajantes de Cachoeira e São Félix paravam na estrada, atraídos pelo cheiro de ervas curativas que as mulheres vendiam, cataplasmas para feridas da alma, chás para gargantas caladas pelo medo. Aqui o fogo caiu, mas as vozes subiram, diziam elas, oferecendo redes tecidas com fios de linho e algodão cru, simbolizando a união de Sinhá e Mucama. Beatriz, agora guardiã das histórias, contava sua parte. Eu era a sombra que acendia brasas para os outros.
Mas Ana me ensinou: o verdadeiro fogo queima o orgulho, deixa a luz. Ana assentia, dreads balançando. E eu aprendi que a justiça não grita, sussurra na cinza, brota na terra. O comendador, ao retornar de Salvador, encontrou não ruínas, mas vida. Uma carta queimada na mesa e Beatriz de pé no pátio, mãos na terra. O engenho é nosso, disse ela, de todas as que caíram e se levantaram. Ele partiu sem luta, levado pelo mar que sussurrava segredos de mudança. Hoje, em 2025, descendentes de Ana e Beatriz, sangue diluído, mas unido como raízes entrelaçadas, guardam o engenho das cinzas. Uma placa simples no pátio marca o local. Aqui o fogo caiu, as vozes nasceram. Honra a Xangô e as irmãs tecidas na dor. Elas contam a lenda não como tragédia, mas oração. Toda mulher, Sinhá ou Mucama, encontre na queda o fio que conecta as ancestrais. Porque no fim, as brasas são sementes plantadas no escuro, brotam na luz e o mar as leva para sempre em frente. Que essa lição ecoe em vocês, ouvintes. Honrem as sombras que caem, pois delas nasce a força eterna. O clímax do fogo eterno veio na lua cheia seguinte, quando o recôncavo baiano parecia prender a respiração, o ar carregado de um calor que não era do sol, mas de algo mais antigo. O sopro de Xangô testando as almas que ousavam se unir. Beatriz e Ana estavam no pátio reconstruído, sentadas em círculo com as irmãs da senzala, o fogo baixo no centro crepitando como coração vivo, folhas de guiné jogadas nas chamas para invocar justiça e cura. As mulheres cantavam baixo, vozes entrelaçando preces em Iorubá. Xangô, rei do raio, queime o que divide, ilumine o que une. O bebê, agora correndo entre as pernas, batia palmas no ritmo, inocente testemunha do eterno. Beatriz, mãos sujas de terra e cinzas, sentia o pulsar nos pés. Não dor, mas chamado, como se o fogo que acendera em Ana agora batesse em seu próprio peito. Eu sinto ele de novo, murmurou ela, olhos fixos nas chamas. O fogo que mandei para você, volta para mim como grito preso. Ana assentiu, dreads balançando a luz rubra. É o clímax, Sinhá. Xangô não deixa o impuro apagar, transforma em eterno. Seu grito não é fim, é voz que nasce. Subitamente o céu escureceu, nuvens rodopiando como um machado de Xangô erguido. Um trovão rolou da baía, ecoando como tambor ancestral, e o fogo no pátio saltou alto, lambendo o ar sem consumir. Chamas dançantes que formavam silhuetas, rainhas africanas de Ana, sinhás solitárias de Beatriz, todas unidas em círculo eterno. Beatriz levantou-se, corpo tremendo, o robe simples colando a pele suada. Eu grito agora, sussurrou, e o som veio, não agonia, mas liberação rouca, ecoando pelo engenho como o primeiro atabaque de um terreiro. Eu errei, acendi brasas para calar, mas o fogo me ensinou. Somos uma chama, Sinhá e Mucama, tecidas no mesmo sangue diluído. As mulheres da senzala se juntaram, mãos dadas formando rede viva, seus cantos crescendo em coro. O fogo eterno une, Xangô julga e cura. Ana ergueu-se ao lado dela, pés firmes na terra quente, e uniu sua voz. Meu grito foi nas brasas, o seu no peito, juntos queimam o orgulho, brotam a verdade. O trovão respondeu, raio cortando o céu sem tocar chão, iluminando o pátio como bênção divina. Beatriz caiu de joelhos, não em derrota, mas êxtase, lágrimas misturando-se ao suor, o grito virando riso liberto, ecoando nas bananeiras, como o vento que leva mal para o mar. O fogo eterno não devorou, expandiu-se em visões compartilhadas. Beatriz viu flashes, o navio negreiro cruzando o Atlântico, a avó dela sussurrando preces ao lado da mãe de Ana no porão escuro. O fogo do castigo se transformando em círculo de cura, onde sinhás e mucamas teciam redes de perdão. Eu sou você, gritou ela para o céu, voz rouca se fundindo ao coro. A sombra que acendia em você queima em mim, e juntas iluminamos.
Ana tocou seu ombro, olhos brilhando como brasas vivas. Sim, irmã, o clímax não é queda, é ascensão. Xangô pegou nosso fogo, fez eterno. As chamas no pátio dançaram mais alto, projetando sombras que não aterrorizavam, mas abraçavam. Silhuetas de mulheres de mãos dadas, atravessando oceanos e gerações. Joana ergueu os braços, o bebê rindo no colo. Vem, o eterno não apaga, renova. O trovão final rolou suave, chuva fina caindo como lágrimas de Iemanjá, molhando as chamas sem apagá-las. Vapor subindo como oração respondida, terra bebendo a umidade para brotar mais forte. Beatriz e Ana abraçaram-se no centro, corpos suados e livres. O grito de Beatriz ecoando uma última vez. Liberdade no fogo, vozes unidas para sempre. O coro da senzala respondeu, atabaques batendo em uníssono, o engenho inteiro vibrando como terreiro vivo. Naquele clímax o legado se selou eterno. O fogo não era mais castigo, era ponte, unindo o que o orgulho separara. Beatriz, transformada, tornou-se contadora de histórias ao lado de Ana. Eu gritei nas chamas que acendi, mas ouvi a voz dela na minha. As irmãs do engenho espalharam a lenda pelas vilas do recôncavo, não de vingança, mas de fogo que purifica e une. Viajantes paravam atraídos pelo brilho das chamas eternas no pátio, onde brotos de ervas sagradas cresciam em círculo, simbolizando o eterno ciclo de dor e cura. O comendador, ao ouvir ecos, partiu sem volta, deixando o engenho para as vozes que o fogo libertara. Anos depois, em 1888, a Lei Áurea chegou como um eco distante, mas ali, no engenho das chamas eternas, a liberdade já brotava há tempos, tecida por mãos de Sinhá e Mucama. Hoje, 2025, descendentes guardam o fogo baixo no pátio, contando. O clímax foi o grito que uniu. Sinhá gritou, Mucama cantou e Xangô fez eterno. Que esse fogo ilumine vocês, ouvintes. No clímax da dor, encontre a voz que une gerações. Pausa dramática de 5 segundos. Crepitar do fogo eterno persiste em fade suave. Atabaques resolvendo em sussurros serenos de coro feminino, evocando união mística. O legado das chamas eternas se espalhou como sementes ao vento do recôncavo, anos após o clímax que uniu Beatriz e Ana em grito compartilhado, não de dor separada, mas de vozes tecidas no mesmo fio ancestral. O engenho de Santa Cruz, outrora casa de opressão, renasceu como terreiro vivo. Pátio aberto onde o fogo baixo crepitava toda a lua cheia, convidando vilas vizinhas para rodas de contos e ervas curativas. Beatriz, transformada em guardiã das cinzas, tecia redes ao lado de Ana, mãos pálidas entrelaçando com calejadas, cada nó uma memória. Eu acendi o fogo para calar, mas ele me deu voz para unir. Ana, pés firmes na terra que a queimara, respondia com riso rouco. E eu andei nas brasas para mostrar, o eterno não queima, ilumina o caminho para as irmãs que virão. As mulheres da senzala, agora as verdadeiras donas do engenho, formavam cooperativas de roça e cura. Mandioca e milho brotavam onde cana sugara suor, cataplasmas de guiné vendidos em cachoeira para feridas da alma, chás de boldo para gargantas caladas pelo medo. O bebê de outrora, crescido em líder chamada Zula, ensinava netas. O fogo de Xangô não destrói casas, constrói pontes entre Sinhás e Mucamas, unindo o sangue diluído do oceano. Joana, a velha sábia, passava o bastão sussurrando. Plante as cinzas onde a sombra caiu. Elas brotam em vozes que o mar não afoga. O comendador, retornando de Salvador com ouro vazio nas mãos, encontrou não ruínas, mas vida florescendo. Uma carta de Beatriz na mesa queimada. O engenho é das vozes libertadas. Vá para o mar que levou nossas correntes. Ele partiu sem luta, eco de um mundo que mudava devagar. A Lei Áurea de 1888 chegou como trovão ecoante, mas ali, no engenho das chamas eternas, a liberdade já pulsava há anos, tecida por mãos que o fogo purificara. Lendas se espalharam pelas vilas do recôncavo. Noites de lua cheia,
O pátio brilhava com visões de duas mulheres de mãos dadas, silhuetas dançando nas chamas sem queimar, sussurrando preces que atravessavam gerações. Viajantes paravam na estrada, atraídos pelo cheiro de ervas e o som de atabaques, saindo com redes tecidas de linho e algodão cru, símbolo da união de Sinhá e Mucama. Aqui o fogo gritou justiça, contavam as descendentes, mas o legado é a luz que brotou das cinzas. Beatriz e Ana viveram juntas mais uma década, velhas sentinelas das bananeiras, compartilhando chá ao pôr do sol. Meu grito foi nas brasas, o seu no peito, juntos, eternos. Quando partiram sepultadas lado a lado no pátio, uma placa simples marcou: aqui as chamas uniram o que o orgulho dividiu. Honra a Xangô e as irmãs de fogo eterno. Hoje, em 2025, descendentes de Beatriz e Ana, sangue diluído, mas raízes entrelaçadas como canas no vento, guardam o engenho como museu vivo. Mulheres de Cachoeira e São Félix reúnem no pátio, fogo baixo crepitando, contando a lenda não como tragédia, mas oração. A Sinhá fez a escrava andar sobre brasas, mas quem gritou foi ela, e no grito nasceram vozes para sempre. Elas vendem ervas e redes online, espalhando o legado para o mundo. Cataplasmas para dores antigas, histórias que curam o esquecimento. O bebê de Zula, agora avó, sussurra para as bisnetas: o fogo eterno não apaga, volta como semente no vento, unindo o que o mar separou. Visitantes relatam sentir o calor suave no pátio, ouvir sussurros iorubás nas noites estreladas, ver brotos de Guiné florescendo onde cinzas caíram. Não maldição, mas bênção. Lembrete de que o poder das Sinhás e Mucamas está na memória que brota eterna, queimando injustiças e iluminando caminhos. O mar da Bahia sussurra o eco, bananeiras balançam como sentinelas em guarda, e o engenho das chamas eternas prova: do fogo que grita nasce a canção que une gerações. Obrigado por acompanhar essa jornada de fogo e união, vozes da senzala. Se as chamas eternas de Ana e Beatriz tocaram sua alma, comente: você já sentiu o fogo que une em vez de dividir? Compartilhe com quem precisa ouvir essa lenda do recôncavo. Uma lição de Xangô para todas as mulheres. Inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder o próximo vídeo. O espelho da Casa Grande, reflexos de um passado que cura. Paz e chamas purificadoras para todos que buscam a verdade ancestral.